Fala, meus amigos, tudo bem? Estou aqui na Desamassa Congonhas com essa BMW Z4. Deu uma batidinha do lado esquerdo, rachou o para-choque, capou, e nós vamos recuperar para economizar para o nosso cliente. Um capô desse e um para-choque desse, se fosse trocar, ele ia gastar mais de 20 mil reais. Vai recuperando a Desamassa, vai ficar zero e ele vai ficar totalmente satisfeito e vai economizar, hein? Acompanha que serviço top nós vamos fazer, e se você quer qualidade, vem pra Desamassa, 4 unidades em São Paulo, hein? Tamo junto. Lembrando a vocês que esse capô é de alumínio e nós da Desamassa temos todo o conhecimento e tecnologia no reparo de peças de alumínio. Acompanha aí.